Olá, divos e divas! Sejam muito bem-vindos a mais um episódio de A Fazenda Depressão. Episódio decisivo, momentos decisivos do jogo. Porque estamos nos encaminhando aí pra final do reality show, Mon Amores. E hoje, gente, nesta terça-feira, a eliminação é dupla. Ou seja, vocês votaram em quem vocês queriam que ficassem na casa, não Exatamente. É mesmo? Exatamente. Foram muitos votos, depois daquela confusão, né, da prova que a gente fez errada, que entrou ao vivo. Enfim, resolvemos. E as roçadas da semana são Blogueirinha Horta, Márcia Sensatíssima e Inês Brazilian. Duas delas deixam o reality show hoje. Quem será, Fi? Quem será? Tô nervosa, gente. Quem será, gente? Mas é bom lembrar também que neste domingo tivemos um pay-per-view especial na Fazenda, Sim, não é? Sim, gente. Além da festa de sexta-feira, né, com todas aquelas bichas, aquela bagunça toda, tivemos um pay-per-view aí com 7 horas Uau. Ao vivo. Tá linkado aqui pra vocês assistirem. Provavelmente tem a minutagem já pra vocês aproveitarem os melhores momentos. E muita coisa aconteceu, tá? Vamos começar nossa jogabilidade aqui, então? Pra vamos, mostrar pro povo, vamos, né? Vamos mostrar como o pessoal tá depois, né, desse dia onde eles ficaram praticamente o dia inteiro sendo filmados, Sim. né? Não que eles já não tivessem. Assim, né? Mas a gente tava acompanhando junto, poxa. Exatamente. Ó, tá todo mundo dormindo, gente. Todo mundo dormindo aqui. A Siduxa é a única acordada, ó. Siduxa. É a única acordada aqui no salão de jogos. Tem alguém tomando banho, né? Também, que eu vi Quem ali. Tá tomando banho, gente? Quem tá? É a Inês Brazilian, tá? Brazilian, que está emparedada, não é? Está aí na roça. É, e a Blogueirinha Horta está dormindo. Inclusive, temos uma polêmica sobre Blogueirinha Horta, porque nesse pay-per-view tivemos a presença lá de Lorelai, de Maíra, inclusive da Blogueirinha em carne e osso. Isso. E a Blogueirinha em carne e osso atormentou a nossa vida porque ela queria transar no reality, queria, gente. Queria fazer o oba-oba. Queria fazer o oba-oba. E a gente perguntou pro público, né, que estava online, se eles queriam oba-oba com bebê ou sem bebê. Ah! Claro que o público escolheu com o bebê, né? E Blogueirinha, logo assim, no final da festa, ela começando a sentir dores de cabeça. Sim, mas com quem que ela fez oba-oba, Fi? Conta pra ele. Esqueci do detalhe principal. O possível assim. Papai, gente. O possível papai deste bebê de Blogueirinha, não. É ninguém mais, é ninguém menos que Dr. Ray. Sim, gente, a Blogueirinha, ela queria transar com nem mala. Mas a gente falou, em respeito ao nosso público, não vamos mexer nos traços de afinidades aí, Sim. né, de Blogueirinha e nem mala. Então, se quiser transar, vai ter que ser com alguém de fora. Aí a gente convidou o Dr. Ray, que já faz parte do nosso universo aqui. E rolou oba-oba. E a grande questão desse episódio, além da eliminação dupla, é se Blogueirinha está ou não grávida. Que a gente vai fazer o teste de gravidez hoje, gente, tá? Será que é o segundo filho? Porque ela já tem a Shine, né? Pois é, gente. Vamos observar aqui os outros peões, Vamos ó. Ver, ó. A Fadinha aqui é a fazendeira, né? Pois é, a fazendeira Fadinha está nanando também. É um dia tranquilo. Depois daquele caos todo, eles estão cansados, gente. Bem tranquiluxo o dia. Siduxa tá aqui fora, tomando uma ducha ao ar livre. Né? A Siduxa tá se encaminhando aí pra final do jogo, né? Provavelmente, porque escapou da roça essa semana, né? Escapou, mas será que hoje vai conseguir o chapéu de fazendeira, Siduxa? Não sei, gente. E o Neymala também anda escapando. O Neymala vai que vai, gente. Ó, inclusive, os dois estão aqui. Já, será que estão tramando alguma coisa? Eles estão bem juntinhos ultimamente, conversando, mas hein? Mas ela cagou pra ele, que ela tá dormindo, ó. Pois é, ó. Neymar até mudou o cabelinho, gente, ó, o corte de cabelo, tá? Mudou, é nessa reta final. Ele tá bem mais de boas ultimamente, tá, hein? Neymar não deu muita… Esse pay-per-view, ele não causou muito. Não, super não tranquilo, causou, né? Não causou. Acho que ele tá tentando mudar a imagem dele, porque ele viu que todos os caras saíram, né? Pois é, gente, é o único homem, né? A Inês jogando, um pebolinho. Sozinha. Sozinha, a Lone, tá? Vamos contar um pouco pra vocês, então, de como que vai ser a prova do fazendeiro de hoje antes da gente eliminar as duas peoas roçadas, tá? Ai, meu Deus, gente, é uma prova que vai exigir muito do físico dos fazendeiros. E não porém, só do físico, do equilíbrio também. Isso, porém também tem que usar a técnica ali, porque não é só a força, não é só a vitalidade, é uma técnica e também... Sorte. Exato, Mas gente. Hoje nós montamos aqui dentro da Fazenda Depressão este ringue de patinação, esta pista de patinação, ó. A caixa tá pronta pra receber nossos peões. Já está prontíssima, tá. Ó, nessa prova. Não tem convidado especial hoje, tá? Vai ser uma prova, assim, diretaça. Vai ser uma prova surpresa, inclusive, depois já do paredão, eles já vão fazer a prova. Exatamente, gente. Pouquíssimos peões vão fazer essa prova. Tá concorridíssimo esse chapéu de fazendeiro de hoje, tá? O povo tá, assim, querendo muito, porque é quase uma final já, não, né? Não, é quem conseguiu o chapéu nessa prova já tá na final, não é? Vamos fazer a conta, não sei. É melhor a gente fazer a conta.
Ó, conta aqui comigo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí sai 2, fica 4. Aí quem ganhar aqui, depois só fica tem mais 2. Um paredão. É, é isso, né? Quem ganhar tá na final, é isso. Fazendo as contas aqui no nosso sistema, realmente, quem conseguir ser o fazendeiro essa semana já está na final, já está garantido um lugar, pelo menos um terceiro lugar. É, não é, gente, a nossa final será tripla, ia ser dupla, mas a gente pensou bem, vamos deixar uma final tripla para vocês terem mais opções de personagens para poder votar. E aí fica na mão de vocês, tá, gente? Hoje então saem duas peoas. Tá? Que semana que vem. Semana que vem sai só mais um. E aí temos o trio formado para a grande final. Que só na semana que vem a gente vai contar como que vai funcionar a grande final. Tá bom? Eita, gente, essa fazenda está pegando fogo! Tá pegando fogo! E não é o fogo em chamas, não. Não, tá, já, tá bem já chega de pegar fogo, né? Chega de pegar fogo. Momento de tensão, as nossas três roçadas. Gente, que momento decisivo, hein? Momento histórico, momento, né? Momento histórico, gente. Três grandes participantes aí na nossa frente. Blogueirinha Horta, Márcia Sensatíssima ou Sapatoníssima ou qualquer coisa, porque ela, né, ela ganhou o amor do público, Márcia. Exatamente. Assim como Inês Brasília. Também muito querida pelo público, finalmente conseguiu essa chance no reality. Pois é, e por incrível que pareça, pela primeira vez, a Inês, ela tá tensa. Ela nunca tá tensa, hoje ela tá tensa, ó. Hoje ela tá muito tensa, gente. Tá sempre ela tá de bobs, tá, sempre assim, ela tá, né? Tranquila. Momentos decisivos, gente. Quem será que fica? E quem será que sai? E a Blog está entediada, olha a cara dela. Tá, já ela aguenta mais sentar nesse banco, né, gente, da eliminação. Ela está calejada, né? Blog está sobrevivendo aí, né, de roças e roças e roças. Será que esse é o momento de dizer adeus a Blog? Será? Ela colocou até a touquinha da Boca Rosa ali, da Pink Mouth, gente, ó. Meu Deus, difícil, hein, difícil. Tum, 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 tum. Olha, gente, elas estão girando. Elas estão girando, aquela edição bem sensacionalista. Elas estão girando. Quem sai da Fazenda Depressão hoje são duas participantes muito incríveis, que foram muito incríveis durante toda a edição, né, Fi? É, se por um lado, essa pessoa, uma dessas pessoas, mostrou muito amor, mostrou muito fogo, tentativas de romances, vários jogos, brincadeiras aí durante a edição, momentos icônicos que ficarão marcados na edição dessa Fazenda Depressão, a outra apresentou estilo. Estilo, elegância, atitude e, acima disso tudo, muito jogo de cintura. Porque a casa pegou fogo, a casa teve treta, a casa teve encrenca e ela estava sempre plena. Foi uma das que mais ousou nos looks das festas, tá? Temos como provar, vocês viram as festas. Ela foi uma das que mais ousou, porém, dessas três participantes, uma delas é a mais forte, possui mais público aqui fora, e não só aqui fora, como também em LA. Como vocês sabem, essa edição da Fazenda Depressão é justamente pra mostrar o poder da internet, né? Será que a internet faz a diferença ou não na hora de uma votação? Faz toda a diferença. Por isso que eu esqueci meu celular ali, eu vou ver o número de votos. Será que acontece isso com o Boninho também? Lógico que acontece, só que eles não querem... Tampa tudo. Claro que a internet faz toda a diferença, porque a internet votou, e votou bastante, gente. Foram 47.133 votos, tá? E quem fica hoje na Fazenda Depressão com 52,5% desses votos é você. Blogueirinha Horta! Blogueirinha! Blogueirinha Horta! Gente, não teve uma roça que Blogueirinha ficou livre. Olha, ela tá até já, ó, até comemorou aqui. Blogueirinha foi pra todas as roças. Todas, ela vai gritar, como sempre, né? Ela vai gritar palavras proibidas. Mais uma vez, Tutu Pueno! Tutu Pueno, e Márcia está doente, aparentemente, ela ainda não está sarada. Ou seja, ela vai deixar a competição talvez no momento certo também, porque ela não está bem de saúde, não está conseguindo se curar aqui dentro da Fazenda Depressão. Já a Inês, ó, está muito chateada, ó, não muito gostou. Muito chateada, porém, a Inês, eu acho que ela já mostrou a que ela veio. Ela conseguiu mostrar muita história pro público. Com certeza, ela adquiriu novos seguidores, novos com fãs. Com certeza, né? E eu arrisco dizer que ela será a nova Grazi. Será que ela será a nova Grazi? Será que a Rede Record ou outras emissoras de respeito a contratarão, meninas? Esperamos que sim, porque são grandes talentos aí, né? Hoje a Fazenda perde duas pessoas icônicas, maravilhosas, mas o jogo tem que continuar, não é? Exatamente. Mesmo? Vamos liberar aqui as porteiras da Fazenda. Ah, tá furiosa a Inês, ó. Furiosa. Tanto para a Márcia quanto para a Inês.
tá? Vou pausar aqui, vou fazer as duas virem juntas pra cá, pra esse momento histórico, tá? E a gente vai acompanhar a saída dessas duas peoas tão importantes pra competição. Essa competição, essa primeira edição, que mal começou e já foi histórica, gente. Adeus, meninas. Adeus. Ai, adeus. Gente, adeus, Inês Brasília. Adeus. Adeus, Márcia Sensatíssima. Foi incrível ter essas mulheres fortes e guerreiras durante a competição, e gente. Feiticeiras. E feiticeiras, e também do Tupuína, e professoras de dança. E professoras de dança. A Inês, ela nunca ficou tão furiosa quanto na saída dela. Ela não esperava, acho que ela achou… As duas não, ó. Ela achou que ela fosse vencer, gente. Pois é. Ela achou que ela fosse tem vencer. Tem uma coisa pra dizer ainda, Márcia. Voa, cara, voa! E blogueirinha segue pleníssima, gente, no jogo. Ai. Pois é. Ela não tá nem acreditando. Na verdade, ela já tá acostumada. Sabe quando a pessoa vai tanto pra roça que ela já tá anestesiada? Na verdade, né, isso foi… Acho que vai deixar os outros peões com muito medo, né? Olha. Porque a blogueirinha voltou de uma roça com pessoas, assim, fortes aqui fora. Bem fortes. Eu acho que é o momento dos outros peões ficarem espertos. Porque se blogueirinha Horta vencer a prova do Fazendeiro de hoje, ela chega na grande final da Fazenda Depressão, primeira temporada. Vamos pra nossa vinheta e vamos ver o que vai acontecer hoje com o teste de gravidez. Desde blogueirinha. Eu acho que os peões não acreditam que a blogueirinha conseguiu superar essa roça, hein? Então a gente pode acompanhar a volta dela pra sede. Vamos acompanhar. Vamos fazer ela chegar lá na sede, tá? Ela vai chegar até aqui, ó. Vamos lá, blogs. Blogueirinha tá indo, ela está nervosa, já tá tensa, ó. Tensa, ela precisa de diversão, tá? Olha. Lembrando que blogueirinha, a gente tá com suspeita de gravidez pelo papai Dr. Ray. Tá. E logo faremos o exame, gente. Logo faremos o exame. Talvez seja a primeira gravidez dentro de um reality show. Não isso sei se isso nunca aconteceu. Blogueirinha sempre inovando, né? Ela está chegando, momentos de tensão. Tá, ó. Nossa, ela tá cabisbaixa, ela devia estar mais feliz. Nem ela aguenta mais isso aqui tudo. Nem ela aguenta, gente. Nem ela suporta mais essa situação, gente. O caminhar, a caminhada, ó. A caminhada, tipo, a casa estava… A fadinha tá ali, ó. A Fadinha está aqui, com o chapéu de fazendeira. Olha aí, o Neymala, começando com a se ducha. Olha, filma ela, mostra de longe ali, ó. Olha. Eles estão comentando, ó. Fortalecendo, né. E você vê que tá todo mundo conversando, ó. A Blogs, ela tá meio jogada, tá, hein. Tá, meio jogada. E olha só, quem apareceu aqui no fundo, gente, que ainda tá aqui, o Dr. Ray. O Dr. Ray, ele veio, né, pro pay-per-view e acabou ficando aqui. Daqui a pouco a gente tira ele. Uhum. Foi, não falou com ninguém. E foi deitar. E foi deitar. Ela tá nervosa, gente. Ela tá brava. Ela tá brava, ela tá brava. Eu acho que agora ela tá sangue nos olhos na competição, hein. Exatamente. Ó, se ducha, compactuando com o inimigo. Pois é! Olha tramando, só, ó. Tramando com o inimigo. Eles estão fazendo planos? Será? Porque assim, gente, quem vencer agora essa prova do Fazendeiro de hoje vai direto pra final. Isso, tá? Porque os três já estão na roça. Exatamente. Automaticamente. Se o Fazendeiro de hoje, ele não indica ninguém. Ele apenas se salva. Isso. As outras três pessoas estarão automaticamente na roça. Vamos ver a Fazendeira. A gente não vê ela ainda. Eu coloquei ela aqui, ó. A Fazendeira tá aqui, sem fazer porcaria nenhuma. A Fadinha tá aí. Ah, tão de graça. Nossa. Tão de graça. Ai, ofereceram dinheiro. Será que tá oferecendo dinheiro? Olha, oferecendo dinheiro. Se você deixar eu vencer, eu te dou uma parte do prêmio. Será que se formou esse trio? Nossa, eu tô decepcionado com a Siducha, sabia? A Siducha, ela está cega pelo prêmio. Exato, desde sempre falando da gata. Quer viajar, você viu? É, quer viajar, mas não dá pra viajar, porque aqui, quando eles saírem, eles vão encontrar um outro mundo, gente. Tá todo mundo de quarentena.
Pois é, mas olha esse triozinho aí, hein? É que no, o jogo vai mudando, né? Conforme vai passando, coisas vão acontecendo. É, as pessoas vão tomando outros posicionamentos durante a competição. Exatamente, gente. Ai, tô nervoso, ó. Bom, eles estão falando aqui, devem estar se perguntando, nossa, e essa prova, né? Como que será que vai ser? Mas tá na cara deles, já viram, já. Bem, vamos esperar o dia amanhecer, né? Porque 3 da manhã, gente, tem prova. E vocês têm que estar descansados, hein? A gente não vai mexer em nada. Exatamente. Blogueirinha horta, muito esperta, já foi dormir, tá? Foi dormir. Tamo de olho. Amanheceu o dia aqui na nossa Fazenda Depressão. Vamos ver como que estão os peões se preparando aqui já pra prova do fazendeiro. Será que estão descansados, hein? Oh. Será? Se não estiver trocando mais. A fadinha tá falando de cama já. Ai, o Doctor tá aí ainda. É, mas que saco, Doctor Ray. Inferno. Mas como hoje não vai ter convidado especial, deixa ele ir pra dar um glamour, né? Até porque ele está esperando. Ó, a blogueirinha tá toda suja. Que porcalhada foi essa, gente? Ela tá triste, ela tá chateada. O que aconteceu com ela? Olha, molhou as calças. Você sofreu um acidente por segurar demais. Que vergonha. Aí esse jogo também faz um bullying com as pessoas, né? Vergonha. Todo mundo mija na calça, gente. Mas ela mijou e rolou no chão, né? Porque, nossa, como assim? Pois é, gente. Ai, pelada. Bom, o Doctor, é importante lembrar também que ele tá aqui esperando o resultado, né? Do exame. Da Blogs, né? Se ele vai ser o pai deste bebê. Se é que tem um bebê aí dentro. Se é que tem um bebê aí dentro. Gente, eu tô achando essa ducha muito amiga do Neymar lá hoje. É, muito olha. Amiga, eu tô achando que eles combinaram alguma coisa. Não, ninguém tá falando com a blogueirinha. É, ninguém fala, gente. Ela é a renegada da edição. Fazendo o seu jogo. Exatamente, fazendo o seu jogo. Exatamente. A Vinha também tem uma grande torcida aí, né? A vitória dela como fazendeira foi muito comemorada e tal, né? Realmente ela mereceu. Foi uma prova difícil da esteira. Exatamente, e, gente. E você vê que ela lava a mão com as luvas. Pois é, então. É, pra dar o... proteger ainda mais, né, proteger meninas? Proteger ainda mais. Proteger ainda mais e tudo poino. Gente... Cara, tá ficando vazia, né? É, não tem muito nem o que mudar. Tô ficando triste já que a gente tá se encaminhando pra reta final desse reality, viu, gente? Inclusive, eu queria agradecer ao Márcio do canal MT Sims. A gente vem mencionando aqui o Márcio várias vezes. Ele ajudou a gente a consolidar essa fazenda, a fazer ser possível este projeto. Então, muito obrigado, Márcio. Sem você, isso não seria possível. Muito obrigado. Tá bom? E já se inscreve no nosso canal também, se você tá curtindo esse projeto. A gente já tá pensando em personagens pra segunda temporada da Fazenda Depressão. Não é, a gente já soltou um deles lá na nossa live. Você pode ir lá, porque tá toda minutada. Lá, ó, certinha na live. Você pode assistir os momentos e a gente revelou um dos participantes da próxima edição já. Exatamente, não gente. Vamos falar aqui. Não vamos. Siducha já dormindo no banco da praça. Neymar aqui observando Siducha, tá? Fadinha. Gente, eu tô nervoso pra saber quem que vai vencer a prova do fazendeiro de hoje. Pois é, quem vai garantir esse passaporte aí pra, meu Deus, pra grande céu, final? Meu Deus do céu, gente. 1 milhão de simoleons. Vamos posicionar nossos peões então, né? Vamos posicionar? Mais uma vez, não vamos mexer na barra de energia, de forma de nada. Vai como tá. É, vocês vão ter que acordar a Siducha, inclusive. Vamos ter que acordar a Siducha. Vou colocar já a fadinha, um em cada ponta, tá, gente? Vai ser assim, ó. Vou colocar a fadinha aqui, vir pra cá. Tudo bem justo, ó. Blogueirinha também vem pra essa ponta de cá. O Neymala vem pra essa ponta de cá. E a Siducha, pois que acorde. E vem pra ponta de cá. Ai, eu não destranquei a porta, gente. Ai, que raiva. Fiz todo o comando pra ninguém vir, ó. Pra ninguém vir. Ai, que raiva. Eu tava esperando você terminar pra me falar. Ai, você devia ter falado, me interrompido, né, filho? Te interromper. É desagradável um apresentador interromper o outro. Ah, eu te interrompo direto, o povo briga comigo. Até te peço desculpas, viu? Acontece, gente. Aqui os dois vão falando, sabe? Ó, inclusive nessa live que eu contei, gente, nós gravamos um vídeo ao vivo da nossa festa de aniversário que vai sair no sábado no canal, tá? Exatamente. Aqui no canal, sábado, sai nossa festa de aniversário feita no The Sims 4. Isso, com presença de vários youtubers aí, nossos amigos. Teve bolos, comeram nosso bolos. Comeram nosso bolos. Eu não vou contar quem foi, vai ter que assistir. Vai ter que assistir, tá? Foi super divertido. Todo mundo se posicionando para a prova da patinação no Ice, gente. Como funciona essa prova, gente? Nossos peões vão entrar no rink de patinação ali, vão ficar patinando e conforme for caindo o peão, já vai sendo eliminado. Exatamente. O último que permanecer em pé vai direto pra final, sendo fazendeiro da semana, que não indica ninguém hoje. Apenas garante a sua vaga na final.
E aí a roça automaticamente estará formada por 3 participantes. E somente um vai sair, e você vai poder votar daqui a pouco no link que vai estar aqui embaixo. Vamos ver o que vai acontecer então, vamos lá. Ó, eu vou colocar o comando aqui pra todo mundo, ó. Eu vou tirar… Cancelação de todo mundo. Cancelação de todo mundo, tá? Pra ir no timing perfeito. Vamos colocar então aqui, Siducha para patinar, Fadinha para patinar, Blogueirinha para patinar e Neymala para patinar. Inicia-se agora uma prova definitiva e muito importante da primeira temporada de A Fazenda Depressão, garantindo ao fazendeiro uma vaga na final. Tô nervoso. Pensa o melhor! Ou o que patinar direito, né, gente? Ai, vamos dar o play, então. Tô nervoso, de verdade. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Vamos lá. Dei a ação. Eles estão morgando. Dei a ação. Vamos lá. Todo mundo tá com a ação igual. Todo mundo patinando. Os 4 fazendo. Ai, meu Deus do céu. Ai, Senhor Jesus. Blogueirinha quase. Ai, Siducha quase caiu. Calma, que eu já vou ficar pronta aqui. Ai, Blogueirinha caiu! Blogs caiu. Blogueirinha está automaticamente na roça. Pra variar, né, gente? De novo. Tá? Vamos fazer o seguinte, então. Cancelei a ação aqui da Blogueirinha e ela vai vir pra cá. Certo. Tá? Pra dar espaço pro povo. Vamos continuar aqui. Meu Deus do céu! Vamos lá, a Blogueirinha continua atrapalhando os outros peões, né, que estão patinando. Ela já foi eliminada. Siducha, Neymala e… Ai, Siducha caiu! Siducha caiu. Siducha caiu. Siducha também está na roça junto com Blogueirinha Horta, gente. Vem pra cá, Siducha. Sai daí. Estamos entre Neymala e Fadinha da Fazenda. Uma dessas duas pessoas, uma dessas duas personalidades da mídia estará na grande final da Fazenda Depressão. Vamos lá, gente. Fadinha e Neymala, vamos lá. Eita, Siducha, sai fora, Siducha. Para de atrapalhar o povo, Siducha. Ai, meu Deus do céu, ai, Neymala. Ai, calma, Siducha, encontra no Neymala ali. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, não sei. Será que foi o Neymala? Vamos lá. Não, ele conseguiu. Ai, conseguiu, vamos ver. Ai, Fadinha. Ai, quem que vai cair, gente? Quem que vai cair? Ai, meu Deus do céu. Ai, eu tô nervoso, eu vou pausar, eu tô nervoso, gente. Eu tô nervoso. E não vem, ai, vocês estão torcendo pra Fadinha. Ai, quem que tá torcendo pro Neymala, gente? Então parece que vocês não conhecem a gente. Vamos dar o play, vamos lá, Fi. Ai, Fadinha ou Neymala? Um dos dois estará na grande final da Fazenda Depressão, meu Deus do céu. Ai. Neymala está na roça. E quem está automaticamente na grande final de A Fazenda Depressão é Fadinha da Fazenda. Parabéns, Fadinha. Olha, Fadinha surpreendeu. Merecido. Fadinha tem se mostrado ao longo do jogo. Não caiu ainda. Fadinha, vem pra cá. Chega, menina. Gente, passado. Fadinha arrasou novamente. Meu Deus do céu. Fadinha está na grande final de A Fazenda Depressão. Nem precisa tirar o chapéu. É a grande fazendeira. Não tem votação hoje. Então, a partir desse momento, você já pode votar em quem você quer que saia, tá? Quem que você quer que saia? Iremos eliminar apenas um participante na semana que vem. Neymala, Siducha ou Blogueirinha Horta pela quilionésima vez na roça? A Blogueirinha tá nem surpresa mais. Não, acho que ela já tá assim. A surpresa, no caso, vai ser o exame de gravidez, né? Exatamente. Porque a roça já é… Ok. Já é isso, gente. Ai, meu Deus do céu. O que aconteceu? Todo mundo tenso aqui, ai, né, ó. Que surdo, que era uma coisa. Todo mundo tenso. Libera eles agora pra eles. Tá curtíssimo. Eu vou liberar geral. Libera geral. Ai, que prova emocionante. Nossa, foi uma das mais tensas, gente. Eu não esperava. Você tá vendo que nem sempre que tem o físico lá do Neymar é o que vence essas coisas, gente. Assim como aconteceu da outra vez já. Treinou à toa. Acesso à família e grupo. Bom, Blogueirinha, como que você tá, Blogueirinha? Deve estar muito puta da vida, né? Coitada. Nossa, ela tá nervosíssima de novo. Ela não tem sossego na vida dela, gente. Ela não tem sossego. É. Olha, cara, e a Siducha, como tá? Siducha tá calma. Ó, foi conversando com a fazenda. Eles estão de grupinho. Eles estão de grupinho, gente.
sozinho. Gente. Agora eles foram lá conversar, né? Pra ver, ó, se ducha, vou te proteger o máximo que eu puder. A fadinha tá falando pra ela. Eu estou pra não. Se dividiram. É, a gente tá criando isso aqui, mas não sei se é isso, tá, gente? Às vezes também eles tinham algo contra a blogueirinha. Muitos têm. Eu vejo muita torcida contra a blogueirinha, mas ao mesmo tempo também a blogueirinha sempre fica nas votações. Então não dá pra entender. Eu acho que o fandom dela é muito forte e não fica vindo aqui fazer uma grande torcida. Eles ficam, ó, de boca fechada. Pode ser isso. Deixa eu tô tomando um cereal. Tá chateada, não. Acho que ela tá nervosa, porque ela tá a um passo, assim, de chegar na final. E agora tá na roça. Tá na roça. Vamos ver aqui o Neymala. O Neymala foi até dormir depois dessa, gente. Foi dormir. E a outra, a roçada, a blogueirinha, tá com um prato aqui dentro, gente, olha. Pensando no Dr. Ray. Exatamente. Bom, eu acho que agora chegou o momento, então, da gente fazer esse teste de gravidez, né, Fi? Acho que chegou o momento, né? Vamos fazer o teste de gravidez, gente. Vamos, então, agora fazer esse teste da gravidez, tá? Como a blogueirinha está no celeiro de novo, por estar na roça, né? Nossa, que gente, que novidade, né? Eu vou colocar ela pra fazer o teste de gravidez aqui fora. É, como ela tá na roça, né, então... Sozinha, ó. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Fazer o teste, blogs. Fazer o teste de gravidez. Meu Deus do céu, gente. Lembrando que nossos personagens estão aqui na nossa galeria no The Sims. Nosso ID é Diva The Sims. Lá você pode baixar os nossos personagens, fazer coisas, o que você quiser, tá? Exatamente. E se for falar do reality nas redes sociais, hashtag AFazendaDepressão, ok? Tá, momentos decisivos, momentos finais. Blogueirinha vai sentar pra fazer. Eita, pegou fogo. Ai, meu Deus do céu. Para! Pegou fogo, gente. Vai pegar fogo na chana dela. Se ela estiver grávida, é perigoso pro bebê isso. Acho que dependente até se tá grávida ou não, acho que é meio... É... Bom, gente, ela sentou pra fazer o teste. Eu tô muito nervoso, fi. Quero música de tensão, tá? Será? Gente, será que blogueirinha horta, além de a primeira blogueira, porque Rafa Kalimi Banana, Pink Mouth não conta. Não. Será que além de primeira blogueira no reality, ela vai ser a primeira blogueira grávida no reality? Será, gente? Será? A Doctor tá aí esperando o resultado, hein? Exato. Vocês pediram pra gente fazer o teste no pay-per-view e a gente guardou para o dia de hoje pra segurar a audiência. Vamos dar um play, porque pode ser que blogueirinha horta esteja grávida. Grávida. 3, 2, 1. Ai, meu Deus do céu. Blogueirinha horta. Olha como ela tá feliz. Parabéns, blogueirinha está esperando. Gente, vou ler aqui o negócio. Parabéns, blogueirinha está esperando um bebê. A família vai receber um integrante novo, comendo por dois. Meu Deus, é a primeira, acredito que seja a primeira gravidez dentro de um reality show. Meu Deus do céu. Passado. Será que ela vai dar a notícia pro Doctor agora? Olha, soltou um rojão aqui. Ah, tá pensando nele, ó. Isso, e a barriguinha já apareceu ali, ó. Já, olha. Pra você ver como é, o processo é rápido, né, gente? A irmã da Shai. A irmãzinha, a Blogs já tem uma filha, né, Shai? Sim. Acho que ela vai contar agora, lá. Ela vai contar pro Doctor. Ih, mas não vai contar pro Doctor, amiga? Vai logo ela contar, vai gente. Ela não quer. Será? Essa Blogs quer criar a criança sozinha. É, mas se eu fosse ela, eu contava, né? Porque vai ter... Ai, já tá passando mal. Ai, meu Deus, já tá enjoada. Se eu fosse ela, eu contava, porque ela ia ter direito a várias placas. Ela não contou. Ela não contou pra ele, meninas. Não contou. Bom, eu acho que a gente tem que encerrar esse episódio aqui, tá? É, porque os desdobramentos você vai ver terça-feira que vem. Aliás, tem festa antes, né? Na festa! Sexta-feira tem festa, a gente vai jogar nas nossas redes a enquete pra vocês escolherem o tema da festa. Já falaram tanta coisa, festa blogueiras, festa Caminhos do Coração, festa novelas, um monte de coisa. Mas a gente vai jogar lá certinho, tá? Exatamente, gente. Bom, então essa foi a Fazenda Depressão de hoje. Vote no link aqui embaixo quem você quer que saia. Se ducha, nem mala ou blogueirinha horta. Você decide. Saindo na semana que vem, temos a final tripla formada. Tô nervoso, gente. Um beijo, muito obrigado pela audiência e até a próxima. Here we go! A Blogs está grávida de novo. Será que ela tá grávida de Taubaté pra enganar ele? Será? É, porque esse tipo de reality que passa na Record, gente... Não sei, mas vai nascer, eu acho que... E se na festa de sexta? Você só vai saber na sexta. Tchau! Ai! Pobreza pega!